Fala, rapaziada, beleza? Grande Marcelo, Hamilton ali, beleza? 300, 190 e Troy 160. Pisca alerta nas duas motos e bloqueador sensor code aí, trazendo segurança para a moto do cliente. Esse cliente aqui comprou três produtos, bloqueador sensor code para colocar nas duas motos, na outra que ele vai comprar. E tá aqui, pisca alertazinho funcionando numa Broy 160 e numa XRS 190. Esse cliente aqui veio de Belo Jardim e ele vai estar podendo falar um pouco mais aí sobre o produto para vocês. Bom dia, boa tarde ou boa noite para quem estiver ouvindo. Eu vim aqui porque em Belo Jardim eu não consegui colocar o pisca-alerta no mercado do eletricista. Mas eu vim aqui tirar uma dúvida e o Léo colocou tudo certinho, foi coisa simples. Tanto no sensor code da 190, que não deu certo, mas aqui deu certo, ficou beleza, o Léo desenrolou. E é isso. Se você estiver assistindo, compre, porque vale a pena, viu? E qualquer dúvida eu ligo para o Léo imediato, na hora da instalação. É isso aí, beleza? Pessoal. O Belo Jardim, 185 km, uma coisa simples, mas aqui temos todas as dúvidas. Bom, estou pessoal, satisfeito com o produto. Deixa eu explicar um pouquinho mais aqui o que o amigo está falando, né? Ele comprou esse produto para instalar lá na cidade dele, em Belo Jardim. E mesmo com o nosso manual, o mecânico dele deu conta de fazer na Broy, mas não deu conta de fazer na XRS. Então ele veio até a minha pessoa para a gente poder fazer a instalação. E conseguimos fazer aí sem nenhum problema. Inclusive a instalação estava correta, era um simples detalhe que o mecânico não ligou para a gente. E a importância desse vídeo aqui é falar para vocês que quem compra de outro estado, entre em contato com a gente. A gente está aqui para dar o suporte para vocês, para que você não tenha investimento perdido. Então mesmo que o seu profissional seja uma pessoa experiente, não custa nada ligar para a gente, acompanhar e dar o suporte. Beleza, pessoal? Isso é uma dica muito importante. O GP está aqui disponível aí com as nossas proteções, como vocês podem estar vendo, o cliente chegou, nós fornecemos aí a proteção para eles também. Fizemos a instalação, mantemos uma distância legal para poder fazer essa instalação. O cliente veio de Belo Jardim, 100% satisfeito aí com o produto. O da XRE já fez uma volta, já deu um teste. Está aprovado? Aprovado sim. Aprovado. Então, pessoal, não saiam de casa, você pode comprar os produtos da GP no conforto da sua casa. A gente vai enviar para você e ao chegar, entre em contato com a gente que a gente vai dar o suporte aí para que você não precise sair de casa, tá, pessoal? Se proteja, se previna, limpeza nas mãos, proteção de máscara e sempre tá se higienizando aí para não ter que pegar esse coronavírus. Um abraço, pessoal. Valeu, valeu. Tudo de bom, pessoal. Beleza.